Estou aqui no segundo dia do Festival de Cannes e estou aqui para fazer um resumo desse dia que aguardou bastante frustrações para mim e para contar detalhadamente o que aconteceu. Primeiro, a gente tinha muita expectativa sobre a coletiva de imprensa do Johnny Depp, começando que ele chegou atrasado nos 40 minutos e tinha muita gente na expectativa também, então assim, eu não consegui entrar na sala para fazer a coletiva, então eu não consegui fazer vídeos da coletiva. Eu assisti a entrevista e em resumo o que ele disse, né, quando chegou, apesar do atraso, que ele não precisava de Hollywood, essa era a frase mais emblemática, depois desses anos assim, que ele ficou afastado das grandes produções, voltando numa produção francesa. E ele também declarou que as pessoas faziam uma novela imensa e a maioria das coisas que ouviam falar dele não eram verdade e que ele queria ali trabalhar para falar do filme. Então assim, ele foi bem ali cirúrgico em dizendo que ele não precisa, né, do Hollywood para continuar sua carreira como ator. Se você é persona não grata no país, você vem para a Europa como fez Polanski, não é mesmo? Passando dessa polêmica aí, a gente tive uma outra frustração, que é a parte do filme que eu esperava muito, que era o curta-metragem do Pedro Almodóvar, que foi anunciado, que era Estranha Forma de Vida, que era um western, né, com Ethan Hawke e o Pedro Pascal, dois cowboys que é ali que vão ter um relacionamento homoafetivo, e eu tava muito ansiosa para ver esse filme, mesmo que seja um curta-metragem. E a gente, só para explicar para vocês, mesmo a gente da imprensa, quando vem pro Festival de Cannes, a gente tem que reservar o nosso lugar antes do festival. 4 dias antes, você faz a reserva dos dias, dos filmes que você vai ver, e você tem esse bilhete enviado por e-mail. Então assim, quando você entra, você tem que mostrar esse bilhete e a sua credencial também. Ela fica comigo o tempo todo. Só que hoje, na entrada dessa sessão, que era uma conversa com Pedro Almodóvar também, logo depois da exibição do filme, teve uma bagunça, uma desorganização e muita gente, como eu, ficou de fora, mesmo tendo reservado o ticket. E eu fiquei muito, muito injuriada, porque eu não consegui assistir o filme. Depois de muita reclamação no escritório de imprensa, a gente conseguiu, as pessoas que tinham o ticket, entrar para a conversa. Então eu consegui escutar a conversa, foi muito bom falando por que ele tinha escolhido o Ethan Hawke ou Pedro Pascal, mas eu não consegui assistir e fiquei meio decepcionado, porque eu queria também trazer a crítica desse filme para vocês. Mas eu vou trazer o bate-papo com o Pedro Almodóvar, pode deixar. Em terceiro, eu vi um filme da seleção para Palma de Ouro, que é o do japonês Kore-eda. Ele também já é um queridinho aqui da, que a gente da Croisette, de Cannes. Ele teve no ano passado com Broke e ele também é o ganhador da Palma de Ouro em 2018 com Assunto de Família, né? Que também foi um filme nomeado para representar o Japão no Oscar. E esse filme, ele fala em três perspectivas. A primeira começa com o incêndio e passa pelo olhar da mãe, que acredita que seu filho está sofrendo bullying na escola e perseguição de um professor, né? Abuso físico de um professor. E logo depois passa toda a mesma história pela perspectiva desse professor, que acredita que o filho dela está fazendo bullying com outro colega da escola. E por fim, chega na visão do amigo que sofreu bullying na escola. E aí a gente vai descobrir qual é a real centro de relacionamento e que é ali, é um coletivo de tristezas, de sentimentos velados. É um filme muito bonito, muito bem ali alinhado e que te prende o tempo inteiro, assim. É um filme muito, muito, muito bem feito e muito bom para passar o tempo. É um filme que eu gostaria de ver em outro momento. Tem concepções muito bonitas, diálogos muito profundos, e esse jogo de perspectiva é uma coisa que eu adoro em filme, é quando você conta a história sobre várias perspectivas, não se repetindo, mas trazendo um novo elemento em cada narrativa. E pra fechar, né, o meu dia, eu vi Reino Animal, que é assim, eu fazendo tradução livre do Animal Kingdom, que é um filme que abriu a mostra Um Certo Regar, então ela tá disputando ali numa outra mostra, não pra competitiva, da Palma de Ouro. E é um filme de um diretor francês, né, Thomas Calier. Ele não é muito conhecido do público ainda, tem alguns filmes, esse não é o primeiro nem o segundo filme dele.
Porém, é um filme que me causa empatia o assunto, né? É uma distopia onde os seres humanos evoluem de modo que eles vão evoluindo para tornarem animais. Algumas pessoas são infectadas ou biologicamente se transformam, não tem uma explicação médica para o caso. E a gente acompanha o pai e o filho, que a mãe, né, dessa família, ela tá passou por esse processo e foi afastada da família. E agora eles vão para uma outra cidadezinha e que sofre um acidente. Várias pessoas que sofreram essa mutação e estão ali na floresta, perdidas. E o menino começa a passar por essa mutação também. Eu acho interessante filmes que têm essa proporção de fazer a causa animal, né, da gente olhar os animais com mais propriedade sobre os direitos dos outros seres vivos de habitarem a mesma terra que a nossa. No entanto, eu não consigo encontrar a emoção ali no filme. O filme, ele é com o Romain Duris, eu adoro esse ator, ele tá maravilhoso também. E a Adele Exarchopoulos, não sei se eu pronunciei certo, eu sempre erro o nome dela, da protagonista de Azul é a Cor Mais Quente. E ela é ali como coadjuvante, mas o Romain Duris, ele é ótimo. O garoto que faz o filme, ele também não deixa a desejar. No entanto, a conexão de todos esses pontos, para mim, não fundiram num bom filme. Ele se prolonga demais ao invés de ir direto ao ponto e mostrar qual é a mensagem que ele quer passar, sendo que é prolongações de um mesmo redemoinho, né? Então, se perde um pouco de repetir a mesma coisa e não chegar a ponto nenhum. Bem, essas são as minhas reflexões sobre o dia de hoje. Espero que amanhã eu consiga ver mais filmes, que eu não seja barrada em filmes que eu tô gostando de ver, que eu já tenha tido feito a reserva, porque é muito frustrante quando a gente já tá com tudo garantido na mão e chega e é barreirada. Mas eu fico por aqui hoje. Não deixe de comentar, participar, no que eu puder tá compartilhando com vocês, eu vou fazer. Ao meu modo, ao meu tempo, mas eu gosto muito de saber o que vocês estão pensando da cobertura. Então, eu fico por aqui, um beijo e até a próxima.